A Assembleia Legislativa teve semana cheia de sessões em pleno carnaval. Nesta quinta-feira, foi a quarta vez que o plenário Getulino Artiaga foi aberto aos deputados. E os parlamentares debateram muito a questão da vacinação contra a Covid-19. O deputado Antônio Gomide foi mais contundente. Criticou o negacionismo e a falta de ações concretas do governo federal para minimizar os efeitos da pandemia do coronavírus. Se nós temos um grande problema hoje, que não chega as vacinas nos nossos municípios, isso não é por acaso. É uma orientação do governo federal, uma orientação do ministro da Saúde. Já o deputado Humberto Teófilo comentou a apresentação de requerimento, com o mínimo de 14 assinaturas, para a abertura de CPI das interferências, voltada para o setor de segurança pública. O líder do governo na casa, deputado Bruno Peixoto, rebateu o pedido de CPI. O governador do estado, Vossa Excelência, tem total conhecimento, ele tem autonomia. O povo goiano o deu quando elegeu o governador para indicar e substituir quem quer que seja no governo. A oposição está destoada, está perdida. Criticam cozinheiras e o outro quer proibir o governador de trocar aquilo que lhe é de direito. É impressionante.